Olá, olá, boa noite a todos, a todas e a todos. Meu nome é Sidney Manuel Ferreira, editor do blog Tabacaria, idealizador e apresentador do projeto Essas Mulheres, colaborador do blog Feminário Conexões e da revista cultural Debarge. Sejam todos bem-vindos para mais um encontro Essas Mulheres. Hoje nós vamos conversar com Joelma Carvalho, que é doutora em Turismo e Hotelaria, e com ênfase em semiótica no turismo étnico, mestre em letras e artes. Autora dos livros Ritual da Tucandeira da etnia Sateré Maué, Língua, Memória e Tradução Cultural, e também do livro Linguagens do Sateré Maué, Sami, Culturas Indígenas sob o Olhar do turismo étnico e da representação semiótica. Sejam todos bem-vindos. Aguardando chegar a nossa super convidada para começar a nossa grande live. Seja bem-vinda, Bel. Aguardando chegar a nossa super convidada. Aguardando entrar nossa super convidada. Aguardando entrar nossa super convidada Joelma Carvalho. Seja bem-vinda, Cida. Estamos aqui para começar o nosso super bate-papo enquanto essas mulheres com a doutora Joelma Carvalho, doutora em turismo e hotelaria, com ênfase em semiótica no turismo ético, autora dos livros Ritual da Tucandeira da etnia Sateré Maué e do livro Linguagem do Sateré Maué e Sami. Boa noite, tia. Seja bem-vinda. Aguardando nossa convidada entrar aqui para começar nossa super live. Tudo bom? Seja bem-vindo. Aguardando nossa convidada para começar nossa super lá.
Entrou nossa convidada Joelma. Vamos chamá-la então para começar nossa super live desta terça-feira. Olá, boa noite, Joelma. Boa noite, como você tá? Tudo bem? Tá me Você está me ouvindo? vendo? Estou te ouvindo bem, só não estou conseguindo te ver. Você está me vendo? Tô, sim, tô te vendo. Pois é, de vez em quando o Instagram me prega essa peça aí e eu não consigo ver as minhas convidadas. Eu vou perguntar aqui para o pessoal que está aqui se estão conseguindo ver você. Estão conseguindo ver a minha imagem, a imagem da Joelma, vocês que estão assistindo a live, por favor? Estiver assistindo, toca o barro. Tá aqui, eu Isso também também aconteceu antes. no WhatsApp, no teu Instagram, no meu. É, Instagram me apronta algumas dessas. Ah, aqui meu tio aqui já respondeu que tá vindo os dois. Então a questão só é eu que não consigo te ver. Vamos tocar o barco assim, tá bom, Joelma? Então vamos lá. Vamos lá. Bom, Joelma, boa noite. É uma alegria imensa de receber aqui nossas mulheres. Obrigado por aceitar o meu convite. Agradeço a Daniela e Marianne que fez a ponte entre nós. Seja bem-vinda, Sim. nossas mulheres, Joelma. Opa, muito obrigada. Olha, é um prazer participar do teu blog. A Daniela está em viagem, né? Ela está no interior aqui de Manaus. Eu vou tentar entrar, né? Porque nós estamos com uma limitação muito grande aqui no Amazonas devido à seca, né? Que está aqui atingindo a cidade. Mas ela disse que ia fazer de tudo para ver se conseguia entrar. Nós até aqui em Manaus estamos com um pouco de limitação de energia. Se de repente cair, é porque a energia sai, mas aí entra o gerador e eu entro, tá? Mas tá Ah, tudo tranquilo, bem. tranquilo, Joelma. É, a Daniela me falou que ela tá em viagem, Isso. tá pela Universidade Estadual do Amazonas, dando aula no interior do Amazonas, né? Ela me falou que se pudesse ela entrava para ver, ou então ela assistiria mais tarde. Mas mesmo assim, um beijo para Dani, obrigado por fazer a ponte entre mim e a Joelma. Bom, vamos aqui conhecer mais da Joelma, para quem não conhece. Vamos lá aqui. A Joelma Carvalho, Joelma Monteiro de Carvalho, é doutora em turismo e hotelaria, com ênfase em semiótica no turismo étnico. É, isso pela Univale, o doutorado. É mestre em letras e artes pela Universidade Estadual do Amazonas, graduada em letras pela Universidade Federal do Pará, em pedagogia, pesquisadora, professora do programa pós-graduação em mídias digitais, membro do grupo de pesquisa Mitos, Humanidades, Complexidade e Amazônia, pela Universidade Estadual do Amazonas, em Manaus, autora dos livros Ritual da Tucandeira da Etnia Sateré Maué, Isso. Língua, Memória e Tradução Cultural, pela editora da Universidade Estadual do Amazonas, foi lançada em 2015. É a sua dissertação de mestrado, né, Joelma? Foi. E também do Sabe. livro do Linguagem do Sateré Linguagens Maué, e Sami. Sissami, né? Isso. Culturas indígenas sob o olhar do turismo étnico e da representação semiótica. Curioso que o Isso. Sateré Maué é do Amazonas e o Sami é da Noruega, né, Joelma? É Bacana isso. exatamente. Pois vamos conversar mais sobre esse livro. Foi lançado pela editora Autografia em 2022. E também conta com publicações e participação em eventos nacional e internacional, Portugal, Noruega, Itália e Uruguai. Atualmente faz pós-doutoranda, em andamento pela Univale também. Legal, legal. Joel, assim, para a gente entender como é que começou a sua história, assim, você primeiro se formou em letras, né? Você sempre teve essa intenção, desde de jovem, até de criança, essa ideia de fazer letras, seu caminho sempre foi por aí. Eu fui uma decisão mais que chegou mais perto do vestibular, que essa pessoa vai fazer letras. Como é que foi essa sua história com as letras, Ah, Joelma? tá, perfeito. Então, eu vim de uma cidade que fica no oeste do Pará, que é Santarém, né?
E lá em Santarém, para você estudar há um bom tempo, você teria que ir para Belém estudar, né? Sim. E aí, quando apareceu o curso de letras, né? Eu falei, opa, vou fazer, porque a minha mãe, ela era professora de língua portuguesa, né? E na nossa fase de criança, a gente sempre tinha aquelas narrativas. Sempre os pais ensinavam como fazer, como desse, ler uma poesia, né? Recitar uma poesia. Então, desde criança eu fui estimulada a trabalhar com poesia, com a literatura, né? E aí veio letras, né? Que é um curso que não é, eu sempre falo, letra não é ensinar a gramática. Letra não ensina a gramática. Letras estuda o fenômeno linguístico, né? A nossa língua. A gramática, ela veio só para estruturar, né? Fazer algo para não ficar solto. Mas nós, enquanto linguistas, enquanto semioticistas, nós primamos pela questão da língua enquanto um sistema humano linguístico que ela varia. É variável, ela não é estática, a língua não é estática. E daí eu comecei a me aprofundar nos estudos etnolinguísticos, sobretudo na nossa região aqui. Então, assim nasceu o grande desejo de estudar, né, fazer o curso de letras. Que legal, Joelma. Só deixa eu dar uma boa noite aqui para Marlene de Fabri, que é catarinense, é Olha, historiadora, é que poeta, legal. poeta de mão cheia. Olha, Dá para lançar. que poeta. Marlene é fantástica, escreve super bem, e ela tá para lançar o livro dela em novembro, novo livro dela, Um Corpo que Goza Não Envelhece, livro de Nossa. poesia, pela editora Infinita aqui de Florianópolis. Sucesso, Marlene! Parabéns. Legal. Parabéns, Marlene. Tudo bem, Marlene. Nossa O colega aí das também letras, né? Nossa colega das letras. sim, também está no Mulherio das Letras aqui de Santa Catarina, que acabou Oh. de lançar o jornal Poesia, um jornal fantástico. Tem que fazer uma publicação sobre o jornal essa semana. Eu não passo, eu faço. Trabalho muito legal, muito bacana. Obrigado, Marlene, pela presença. O Magno Frésio, que é um paraense também, como você, e mora no Olha. e mora em Manaus, viu, Joelma? Sim. Ele Paraense. É escritor, é ator, dança. É um trabalho muito bacana aí em Manaus. E ele está dando boa nota aqui para a gente. Ele Olha. também lançou esse ano um livro junto com a irmã dele, a Beatriz Freitas, Voz do Silêncio, um livro com poesia, com crônicas, muito legal. Um trabalho muito bacana dele, ele e a irmã, o Magno, mais a Beatriz, pela Litera Books, que é uma leitura muito legal, comandada pela Luísa Novaes e o Rafael Melo, de São Paulo. Muito bacana, viu? Obrigado Perfeito. pelo boa noite, Magno, seja bem-vindo aqui. A Edna Almeida, escritora baiana, poeta baiana maravilhosa, uma multiartista também, aqui na live, aqui, fez um comentário aqui, falando aqui, Um Corpo que Goza Não Envelhece, maravilha, no gênero, nome do livro da nossa Esse Marlene. livro. Seja bem-vinda, Edna. E o Magno falou aqui, Joelma queridíssima, amo Libras, você é até o intermediário e amo demais também. Legal. Manaus, abraço a vocês. Que maravilha, Obrigado. que maravilha. Obrigado, Magno. Então, Joelma, aí depois você continuou ainda nessa toada, você fez mestrado em Letras e Artes, né? Isso. E aí, eu fui, né, fazer o mestrado em Letras e Artes, né? Aqui em Manaus mesmo, a universidade que eu trabalho, que é a mesma da Daniele, Estado do Amazonas, Universidade Estadual do Amazonas. Ela oferece o mestrado em letras, né? Então, eu fiz letras também lá, fiz dentro da etnolinguística, que é um ramo que estuda a cultura e a língua, né? Dos povos. Então, eu escolhi a época, Sateré-Maué, porque eu já pesquisava o Sateré-Maué, já pesquiso desde 98, 1998. Quando eu ainda morei em Parintins, morava em Parintins, e lá eu tinha alunos que
me chamou muita atenção que eles eram indígenas e trabalhavam o ritual da tucandeira, né? Que é aquele ritual em que é a transição do garoto para a fase adulta, que leva, coloca a mão na luva, né, com umas formigas chamadas de tucandeiro. Então aí eu fiz, né, o livro, inclusive esse livro aqui, Ritual de Passagem, né, é fruto do mestrado, né? Então, o livro, ele é fruto do mestrado, que é Ritual de Passagem das Terras Indígenas às áreas urbanas do Sateré Maué, né? Então, assim, é um livro que está tendo muito sucesso. Ele já participou de 3 bienais, né? São Legal. Paulo, Rio de Janeiro, e tem sido muito procurado esse livro na banca lá da universidade. E ele também está disponível para quem quiser, né? Está na plataforma da universidade. O livro está disponível lá. Só procurar pelo meu nome no Google Acadêmico, que você vai encontrar o repositório dele, tá? Onde ele está armazenado. Então, aí eu fiz, né, essa trajetória. Não foi fácil escrever essa obra, porque eu tive que viajar para terras indígenas, que são terras protegidas, né, pela FUNAI, e atrás de relatos, para ver se esse ritual ele mudou, né, ao longo do tempo. Então aí eu fiz um estudo tanto na terras indígenas como aqui na área urbana de Manaus, né? Você sabe que quando o indígena está na área urbana, muitas das vezes ele tem que sobreviver, né? Então ele vive do seu artesanato, ele vive de rituais, leva turista para pesca, para caça, né? Então eu fiz esse estudo do ritual, se de fato mudou dentro desse contexto contemporâneo em que há uma hibridização das culturas, né? Então foi neste foco, né? E aí eu também estudo um pouco lá das letras, das toadas que cantam em rituais, do grafismo, né? O significado do grafismo, que cada grafismo ele tem um significado, né? Então, o grafismo que eu falo é aquelas pinturas, né, corporais que os indígenas usam. Então, no livro eu retrato as cores, quando é vermelho, quando é preto que eles usam. Aí eu falo também dos cantos que eles são cantados para as crianças, das lendas, da mitologia. Então, ele traz um arcabouço dessa cultura Sateré Maué, né? Que é um povo que ele é falante da língua, uma língua muito linda, né? Ele é falante, e que nós temos aqui na nossa região uma média de 11 mil indígenas Sateré Maué, né? E a língua Sateré Maué é a quinta língua mais falada entre os povos, tá? No caso, Sateré Maué. Então, assim, eu enveredei nesse livro, fiz um grande investimento, viajei, como eu estou te falando, para a terra indígena, né, na área. E hoje ele. E daí nasceu, desse livro, nasceu o olhar para o doutorado, né? Então, a gente vem trazendo dele também, quem gosta da poesia e as narrativas, a mitologia, né? Como é que nasce, o povo Sateré Maué, né? Ele nasce do mito, né? Do mito que vai gerar toda essa narrativa presente dentro do ritual. Então, o livro ele traz muitas coisas interessantes, inclusive do empoderamento das mulheres, né? Também fala um pouco no livro. Então, assim, eu trago a luz da semiótica, né, que é uma ciência das interpretações, trago essa narrativa do livro, porque tu sabes que interpretar uma cultura é mesmo que você lê uma poesia, né? Você tem uma leitura, você interpreta de uma forma. Aí vem outro, interpreta de uma outra forma. Então não tem, né, o que é de fato, o que que fala, né? Cada um tem uma expressão diferenciada, um olhar diferenciado. Que legal, Joelma. Só deixa eu dar uma boa noite aqui para Maria Luísa Brasil, escritora, que é uma escritora amazonense também, viu? E é estudante de pedagogia. Seja bem-vinda, Maria Luísa. Muito É, obrigada. inicie seu estudo aí, como você estava falando,
você foi lá estudar, pesquisar, para ver como estava a cultura dos sateré maiué, e você vê que essa cultura ela continua ainda firme e forte, resiste ainda, apesar de tudo que a gente sabe que acontece com os indígenas, com o cerco do homem branco, vamos dizer assim. Verdade. Essa cultura ainda resiste, Joelma? Sim. A gente pode ter... Nós vimos que na terra indígena ela é bem nativa, né? O ritual ele é feito para a comunidade interna mesmo, vai algumas pessoas somente presenciar. No mês de novembro é o mês que é dedicado ao ritual. Por quê? Porque novembro é um mês de verão, né? E a formiga tucandeira, ela é retirada nesse período, né? Ela está ali no toco de uma árvore, então ela é retirada para o ritual. Então, lá na aldeia, na terra indígena, eles fazem um ritual bem nativo, né? Aqui em Manaus, eles fazem também o ritual nativo de que forma? Eles retiram a formiga no mês de novembro, como lá na terra indígena retira. O significado é também o mesmo daqui, que o significado do ritual de passagem é, de fato, mostrar que este adolescente está amadurecido para viver uma vida adulta. Na terra indígena também eles têm isso. Na terra indígena, ele também tem o temor à tupana, né? Que é como se fosse o Deus, né? Que protege, que traz alimentos da floresta, né? Numa seca dessa, eles evocam a tupana para trazer água, para os alimentos serem fertilizados por chuva, para chegar chuva. Então, eles fazem o ritual, né? E como essa cidade, como essa família que eu pesquisei aqui em Manaus veio também da terra indígena, eles também cultivam, tá? Eles também cultivam o mesmo ritual lá e aqui. Qual a diferença? A diferença que eu encontrei é porque, como estamos numa área urbana, muitas das vezes os jovens não querem mais participar do ritual, né? E outras vezes eu encontrei, por exemplo, em artesanato, presença de elementos não indígenas. Como, por exemplo, o olho grego, que é um desenhozinho que usa muito, né? Norte-americano, olho grego. Eles usam também um tipo de tessume que chama-se filtro dos sonhos. Também não é nosso, não é da região, né? Não é dos indígenas sateré maué. Então, nós conhecemos qual é, de fato, a identidade desse povo pelo tipo de artesanato, entendeu? O tipo de artesanato que eles tecem, quando eu olho, eu já sei que é sateré maué. Eu olho para o outro, eu já sei que é apurinã ou que é ticuna, que são povos daqui da região, né? Ou Matiz, que é lá da Atalaia do Norte, que eu estive com eles, né? Então, quando a gente percebe que nesse artesanato urbano está tendo presença de elementos que não são nativos, de origem nativa, a gente já sabe que realmente, né, tem essa questão que já incorporou de outra cultura, né? Até mesmo cocá, até mesmo algumas pinturas, roupas, né? Eu já vejo roupas, não no sateré maué, mas em outros povos aqui, que a roupa está igual o do povo Sami, que é da Noruega, esse povo que eu pesquisei, né? A cor, né? Então, está ocorrendo uma hibridização, né? A cultura híbrida, intercultural, que acaba assimilando, né, elementos da própria cultura branca, né? Por exemplo, como não se pode matar animais, né, que eles também trabalham a questão do animal, eles compram as penas artificiais, né?
Então, tem pena, por exemplo, vermelha, tem amarela, tem azul, tem várias cores. Que antes isso era o Satere Maué trabalha muito com gavião real, né? Só que o gavião não pode matar, não pode tirar pena, né? Do papagaio também, então isso não, isso. Então, por esse motivo também eles forçam, acabam utilizando outros insumos para atrair esse turista, para atrair o mercado, né? Então, o mercado, muitas das vezes, é que nem na música. O mercado exige na música determinado ritmo, né? Se o compositor não entrar nesse ritmo, ele acaba não gravando o seu DVD, né? Acaba não sendo contratado. Então, por quê? Porque ele está a serviço de um mercado, né? É, o mercado aí, infelizmente o mercado a gente pode dizer que causa um prejuízo à cultura Isso. indígena, né? Porque vai tirando elementos, né, para poder se adaptar, como você disse, isso às vezes pode ser nocivo, né, Joelma? Isso. Você falou uma coisa interessante que você pesquisou também sobre o empoderamento da mulher, né? Eu achei muito legal isso, você falou do empoderamento da mulher na cultura indígena que você estudou. A gente pode dizer, então, que um estudo que você fez com a mulher, nesse caso, dentro da cultura indígena, ali dentro da aldeia, ela tem uma posição mais de igualdade com o homem, uma posição legal de igualdade, não tem aquela coisa do patriarcado que a gente está acostumado a ver com o homem branco. Interessante que com esse povo que eu estudei, o povo Satere Maué, a mulher, você tem que se direcionar para ela para fazer as perguntas, né? Então, aí eu conversava com o Tuxaua. O meu convite, por exemplo, o Tuxaua, ele falava: Joelma, fala primeiro com a esposa, que é a esposa dele, né? Que cuida lá das crianças. Então, fala com ela. Então, de lá, ela direcionava se sim ou se não, e ele acatava. Muito legal isso, entendeu? Então, há esse diálogo, há o respeito pela mulher, né, nesse povo que eu pesquisei, no povo Satere Maué. E ele é Satere, e a esposa, ela é Ticuna, né? São culturas diferentes. Então, assim, há um respeito, né? Agora, há outros costumes de povos, né, que a mulher, ela fica, né, tendo que cuidar do filho, ir para a roça. Quando ela vai para a roça, na fila, porque eles andam tipo em fila, né, ela é a primeira, né, tipo, ela vai abrindo caminhos, né. Em outros casos, realmente a mulher, ela fica esperando a decisão do marido, né? Eu fiz um estudo lá com o povo Xcariana, e a palavra do Tuxaua é que tem o poder, né? Ele que dá primeiramente as ordens, cuida do filho, né? Então, em algumas culturas há realmente isso, mas nesse que eu pesquisei aqui, nos meus estudos, né, Satere Maué, a gente vê essa diferença, que há esse respeito pela mulher, pelas decisões, né? Ela está responsável para arrumar o barracão para acontecer o ritual, né? Ela que promove, organiza, né? Ela organiza, por exemplo, na aldeia, o que que os filhos vão fazer amanhã? De manhã, de segunda a sexta, ela tem uma tabela, né? Então, cria uma tabela de costumes e ela coloca assim no mural lá da casa. Segunda-feira, vai para a roça. Quem vai para a roça? Quem vai limpar tal coisa? Então, faz um trabalho coletivo. Então, a mulher sempre ali na frente, né? Administrando e dialogando com o Tuxaua. Que legal Isso também. é muito legal. Muito legal. Temos que aprender com o Satere Maué, viu? Isso. Aprender igualdade. É muito legal. Muito legal essa experiência que você relatou agora, Gema. Muito bacana. Gema, a gente vai cortar nosso papo, vai lá do seu outro livro, mas agora eu quero fazer um quadro que é tradicional aqui das nossas lives, viu, Gema? Que é chamado Alvo Essas Mulheres, na qual faço uma pequena homenagem a mulheres cuja história precisa ser lembrada, resgatada. Como eu sempre falo em todas as lives, a gente vive numa sociedade machista, misógina mesmo, né? Que a história é Sim. contada sempre pelo homem, né? E o homem branco, tem isso. Uhum.
Então, o legado da mulher, né, os feitos das mulheres são sempre colocados num patamar abaixo, não é, não tem a devida consideração, são menosprezadas, enfim, é uma coisa terrível. Então, é muito legal fazer esse quadro das mulheres, porque eu falo dessas mulheres, falo do legado que essas mulheres deixaram, que é muito importante. Muito importante a gente sempre lembrar do que essas mulheres fizeram, os caminhos que elas abriram, né? Abriram portas, Sim, né? Daquele jeito, botando o pé na porta ou arrebentando porta, né? E eu comecei isso, já são quase 130 mulheres homenageadas, eu comecei isso, a minha primeira homenageada foi minha conterrânea catarinense, Antônia de Barros, que foi uma educadora maravilhosa, jornalista, escritora, política, primeira deputada negra do Brasil, isso na década de 30. Passei por mulheres maravilhosas, Carolina Maria de Jesus, falei Margarida Maria Alves, que foi uma líder sindical fantástica no Nordeste, falei Cecília Meirelles, falei de Yara Elvaberg, lutou contra a ditadura, enfim, mulheres extraordinárias, que eu tive o prazer de falar. Na semana passada, eu falei da Isabel da Loca, que foi uma musicista fantástica lá, que viveu lá na Paraíba, nasceu no Pernambuco, mas passou uma parte da vida na Paraíba, era conhecida como a Rainha do Pífaro, uma história maravilhosa, uma mulher que com muita dificuldade financeira, trabalhou na roça, sofreu violência, aquela coisa sempre que acontece, mas tem uma história muito legal na música e uma história que precisa ser lembrada sempre, o que sofreu Isabel da Loca. E hoje eu vou ter a oportunidade de falar de outra mulher incrível, a irmã Cleusa foi uma mulher incrível, uma defensora da causa indígena, que foi brutalmente assassinada. Assassinada já é brutal de qualquer forma, né? Mas foi uma violência impressionante que fizeram com a irmã Cleusa. Ela nasceu em Cachoeiro do Itapemirim, Espírito Santo, né? Cachoeiro do Itapemirim, terra do Roberto Carlos. Sempre que se fala em Cachoeiro do Itapemirim, se lembra do Roberto Carlos, cantor, né? Nasceu em 12 de novembro de 1933 e foi assassinada em 28 de abril de 1985, 51 anos, na cidade de Lábrea. Lábrea, cidade que fica no sul do Amazonas. Tá? Cidade que esse ano foi destaque por um motivo muito negativo, por causa do grande desmatamento que está correndo por lá, né? Enfim, Lábrea fica no sul do Amazonas e tal. E a história da nossa homenageada irmã Cleusa passa por Lábrea, morreu lá. Ela passou a infância e juventude em Cachoeiro do Itapemirim, a Cleusa, né? Foi uma aluna brilhante, né? Cursou magistério lá na cidade dela, se formou com todos os prêmios, ganhou medalha de ouro, melhor aluna, tal. Foi tão forte assim o desempenho da Cleusa, que o governador falou para ela assim: ó, você se formou agora magistério, vai ser professora, pode escolher o lugar que você quer dar aula que você vai ser nomeada. Pode ser aqui, na capital, Vitória, onde você quiser, você tem direito de escolher onde você quiser ser professora, né? Mas a nossa Cleusa, né? O nome dela era Cleusa Carolina Rode Coelho, ela não quis. Não quis, naquele momento, falou que ia abraçar a vida religiosa, que aquilo era muito forte para ela, a religião, que ela queria seguir o caminho da religião, queria ser missionária, queria ajudar pessoas mais necessitadas e através da carreira religiosa, né? Que assim ela seguiu. Conversou com os pais lá da cidade dela. Foi fazer tudo o que ela tinha que fazer, o processo para virar freira, né? Aos 20 anos emitiu os votos religiosos. E logo em seguida, março de 54, ela já foi para Lábrea. Trabalhar na Lábrea, ali, trabalhar com os ribeirinhos, né? Trabalhar com as pessoas mais pobres, trabalhou com presidiários, trabalhou com os portadores de hanseníase, né? Aí na cidade de Lábrea. E começou a carreira dela por aí, fazendo esse trabalho social. E aí, ela foi e voltou de Lábrea, né? Ficou de Lábrea, Vitória, Manaus. O tempo que ela passou no Espírito Santo, ela fez um curso de letras anglo-germânicas. Aliás, ela falava vários idiomas, falava inglês, francês, italiano, espanhol.
E ainda arranhava o alemão, sabia alguma coisa do alemão, assim. Era uma mulher muito inteligente, a irmã Cleusa, né? Então ela passou ficando assim, se vai e vem, de Lábrea, Manaus, Vitória, fazendo o trabalho social que ela fazia, assim, ao lado das pessoas mais necessitadas, tal. E também, né, falei dos presidiários, dos povos ribeirinhos, falei dos portadores de raça negra, também se envolveu muito com os indígenas, assim. Um trabalho fabuloso lá com os indígenas, lá com os Apurinã, né? Etnia Apurinã, que era muito forte naquela região ali da Lábrea, ali, da cidade. E em 1979, quando ela regressa para lá, para assumir em Educandário, lá, Educandário Santa Rita, né? Ela se envolve mais ainda com a causa indígena e começou a ser ameaçada de morte, né? O pessoal ficou incomodado com a presença dos poderosos, né? Começou a ficar incomodado com a presença dela, né? O que que essa mulher está fazendo aqui? Estava tudo certinho para nós aqui, em paz, ver essa mulher aqui querendo ver direitos indígenas, ver de mais não sei o que e tal. Começou a receber ameaça de morte tal. E ali, em abril de 1985, ali, 27 de abril, ela ficou sabendo que o negócio estava bem complicado lá nas aldeias, ali, o negócio estava pesando, gente sendo ameaçada. O Quechua, Agostinho, né, que é o chefe indígena lá, estava sendo ameaçado também. Ela correu para a aldeia para tentar ver o que ela resolvia, fazer alguma coisa para acalmar os ânimos, tal, para não desencadear uma violência. Daí, quando ela chegou lá, ela ficou sabendo que mataram a esposa do Agostinho, mais um filho dele, que viu que o negócio estava pesado. Aí encontrou o Agostinho que estava escondido na mata, falou: Ó, tenho que. O Agostinho falou: Estou muito preocupado, o negócio está pegando. Eu falei: Não, tranquilo, eu vou ver o que eu vou fazer, eu vou para a cidade tomar providências para a gente resolver isso, para acabar com isso. Aí pegou uma. Voltou. Né? Quando eu estava voltando para a cidade, né, no Rio, Rio Passear, se eu não estou enganado, é Rio Passear, estava junto com um canoeiro lá, o Raimundo Paulo. Daqui a pouco surge um tiro, né, lá no meio do rio, tal, pegou o canoeiro, o Raimundo, que caiu no rio. Aí a irmã Cleusa fala para ele: Corre, foge, foge, você tem filho para criar, que eu vou falar com esse rapaz. Rapaz que tá tentando atirando na gente e tal. E o rapaz foi, né? Foi embora, nadar, fugiu, escutou tiros, ficou pegado e coitada da irmã Cleusa, né? Aí chegou na cidade e falou: Ó, irmã Cleusa está sendo perseguida lá no Rio e tal, né? E foram correr atrás dela para tentar achar a irmã Cleusa. 5 dias depois, foi assassinada em 28 de abril, 5 dias depois, é que encontraram o corpo da irmã Cleusa. Estava nu, tinha um braço direito tinha sido amputado, cortado, mas com a perna também, tava muitas fraturas, traumatismo craniano, muito chumbo, né, muita bala, totalmente desvantada. Foi atacada morta com arma de fogo, com facão, com pauladas, não tiveram misericórdia da irmã Cleusa, não. Mataram tudo quanto foi jeito, né? E foi isso, assim, uma mulher com essa luta dela ali com a causa indígena foi assassinada brutalmente, pelos poderosos lá da cidade, assim. Quem mandou matar, não se sabe, né? O que sabe é que se fala que eles contrataram, dizem que contrataram um indígena para fazer isso, né? Porque eles faziam muito lá, eles fazem muito colocar indígena contra indígena, né? Criam-se esse clima aí de hostilidade para atender os favores deles, né, dos poderosos, assim. A que sabe que parece que depois o rapaz que matou lá o Agostinho, como matou também a irmã Cleusa, foi envenenado. Foi envenenado, foi queima de arquivo, não sei quem tinha mandado e tal, enfim, terminou tudo de forma trágica, né, essa história. Mas é importante a gente falar de Cleusa, o que ela fez, o que ela defendeu, do que a gente sabe que ocorre com os indígenas que são perseguidos, são assassinados, e quem os defende é igualmente assassinado. Não só os indígenas, os povos dos ribeirinhos, né? São vítimas aí dos
dos fazendeiros, dos grileiros e por aí vai, né? Não tem paz. Ela tem até uma declaração que ela deu, Joelma, e todo mundo está assistindo a live, uma declaração que ela fez em abril mesmo, pouco antes dela ser assassinada, que ela falava disso, sobre o comprometimento dela com a causa indígena. O que ela falou foi o seguinte, que ela escreveu, abre aspas, comprometer-se com o índio, o mais pobre, desprezado e explorado, é assumir firme a caminhada, confiante no futuro certo e que já vai se tornando presente nas pequenas lutas e vitórias. Reconhecimento dos próprios valores e direitos, busca de união e autodeterminação. Vale arriscar-se. E ela arriscou, se arriscou e foi assassinada, né? É importante, isso aconteceu em 1985. Vale dizer que esses assassinatos, o comando de assassinatos, ainda ocorre muito, ainda, com esses líderes que vão lá defender essas causas, líderes de movimentos sociais, né, líderes dos sem terra nessa região. Eu já falei até de umas mulheres aqui que foram assassinadas, homenageei, como a Dilma Ferreira, lá do Pará, a Nissinha, que era líder do movimento dos atingidos por barragem lá Rondônia, que também foi assassinada, enfim. Toda hora a gente vê esses líderes de movimentos sociais sendo assassinados, né, que defende os indígenas, defende os ribeirinhos, né, e são assassinados porque os poderosos não querem, não deixam, né? A ganância deles não deixa. E vão acabando com tudo, fazendo desmatamento e arrebentando com tudo, né? Mas, enfim, irmã Cleusa presente, uma história que vale a pena contar, da luta que ela teve, do compromisso com o que ela tinha. Então, uma ideia da irmã Cleusa, ela pensou que quando ela assumiu lá, fez suas votos, assim, quando ela já estava lá trabalhando na Amazônia, assim, ela abriu mão de usar o hábito, aquela roupa clássica dos religiosos, né? Ela queria ficar de igual para igual com quem ela conversava, então ela conversava com o pessoal, usava roupas simples, tranquilo, sentava no chão, né, para conversar com a população indígena, com todo mundo, então não tinha essa coisa, esse ar de autoridade. Ela se envolveu bastante mesmo com as causas indígenas, dos outros menos também assistidos na região lá do Amazonas, assim. Irmã Cleusa presidente. Se você quer fazer algum comentário, fica à vontade, Joana. Joana não, Gioma, perdão. É, eu conheço essa área de Lábrea, né? Já viajei e para lá, Lábrea realmente tem o povo Apurinã, né? Eu já tinha ouvido falar da irmã Cleusa lá, né? Se não me engano, tem uma escola com o nome dela, é Sim, homenagem, né? sim. Homenagem. Agora não Sim. sabia que ela era de Vitória, né? Não sabia, né? Então, muitos missionários, né? Tem a história aqui dos muitos missionários, eles vieram para a Amazônia. Nessa época aí de evangelizar, né, trazer educação para a minoria. E, de fato, os missionários lutavam pelos povos indígenas por conta da questão da invasão, né, das terras, que aqui nessa região aí que está falando, Lábrea já fica ali perto de Porto Velho, Maitá, ali, região do Madeira, né? Tem a questão do desmatamento, da venda ilegal de madeira, né? Então, e nessa época que você fala, né, houve em Lábrea uma doença chamada de hanseníase, né, que era uma doença que atingia ali muitas pessoas, porque é uma área de mata fechada, né? Uma área de mata fechada, Lábrea. Então, para você ir, até hoje é complexo chegar em Lábrea, né? É, para você ir para Lábrea, eu tive que ir de um avião pequeno, né, de 9 pessoas, porque o voo grande não tem ainda para lá. Tem, assim, fica um tempo, depois para. Porque como fica perto de Porto Velho, as pessoas vão de Lábrea para o Maitá. Aí de Maitá pega o ônibus, né? Vão de ônibus de lá para Porto Velho, para Humaitá, e vão para Porto Velho. Então, de Porto Velho para outras partes do Brasil, tem ônibus, tá? Então, de Porto Velho vai para qualquer lugar, Santa Catarina. Quando eu cheguei em Porto Velho, que eu vi lá Criciúma, digo, opa, vou já embarcar nesse ônibus, quero conhecer Criciúma. Então, tem vários locais, vários ônibus que saem de Porto Velho. Então, Lábrea, ela é essa região, né?
quando eu estive lá, muito violenta, né? Não tem essa, não. Matam mesmo as pessoas, né? E com certeza ela foi por questão de defender os indígenas, né? Defender a terra para esses menos favorecidos, que ela foi sacrificada, né? Morta. Mas ela já sabia disso, né? E ela mesmo se doou pelo aquele povo sofrido, doente, né? Porque os missionários, eles não cuidam não somente a parte religiosa, mas muitas vezes a parte mesmo da saúde, né? Aqui próximo nós temos quem vai para ir para Lábrea, tem uma cidade chamada de Manicoré. Lá as missionárias, ela tem a casa, a farmácia delas, né? Onde elas próprias, ela preparam a medicação para as pessoas que não têm condições de comprar, né? Então vai ver que ela fazia isso também lá, né? Em Sim, Lábrea. levava a medicação. Exato. Então, assim, Lábrea é uma cidade muito bonita, né? Uma região linda de floresta em pé. Tem a questão do seringal ainda é forte lá. Mas, infelizmente, né, nós temos em qualquer lugar do Brasil, e tem pessoas que se escondem em áreas remotas da Amazônia, né? E são muitas das vezes extremamente violentas, causando esse dano aí. A irmã, né? A exemplo, a irmã Dorothy também, né? Lá na Sim, minha irmã Altamira, Dorothy né? também. Que foi também uma defensora ali na região do Pará, né? Também, na região do Pará, e que foi morta, né? Daquela forma tão bruscamente, né? Então, são seres humanos que vieram no mundo para servir, né? E acabam se sacrificando, né? Dessas questões aí de grileiros, né? Questão do desmatamento, de roubar mesmo a madeira. Que essa região aí de Lábrea, você compra madeira muito barato, né? Que é uma região, como eu estou falando, tem acesso, né, para vários outros estados. Aí tem também a parte de que é o Rio Madeira que passa lá, né? Então, o Rio Madeira é um grande rio que você passa nele, você vê no meio do rio dragas de ouro, né, dos garimpeiros, no meio do rio, dragas tirando ouro na cara de pau lá, né? Você vê embarcações trafegando com madeiras, né? Então, tudo isso gera conflito, né? Os grandes conflitos que temos aqui está exatamente voltada nessa questão aí ambiental hoje, né? E agora o IBAMA, né, está dando em cima, a Polícia Federal, né, estão estourando algumas dragas, né? Então isso já vem de muito tempo, imagina, né? É lamentável, mas ela tem uma história muito bonita de doação para aquele povo que de fato é um povo que necessita de apoio. Lá em Lábrea nós temos o núcleo da universidade, né? A universidade nós temos um núcleo da OEA lá, né? Que atende a Purinã, tem o povo Deni, né? São povos nativos, são povos falantes da língua, né? E que moram lá, né? E vivem diariamente esses conflitos com esses grileiros, né, esses madeireiros, os poderosos, é como você falou, né? É, verdade, verdade. É triste mesmo. Triste, Joelma. A Silva Grijó, que é escritora, contadora de histórias aí de Manaus, viu, Joelma? Deu aqui uma boa noite pra gente, pra mim, pra você. E tá Sim. falando que, falando do Amazonas, que tá passando por uma situação caótica por conta das queimadas, né? Muito Sim. triste. Muito triste mesmo. E ela também comentou aqui sobre a história da irmã Cleusa, uma história muito triste. Obrigado pelo comentário, Silvia. Seja bem-vinda, minha amiga. É muito triste aqui, muito triste a história da irmã Cleusa, né? O trabalho que ela fez de assassinato, como também fez a irmã Duarte, que foi assassinada, que a gente sabe. Muito, pessoas que se doam, vão lá e ajudam essas pessoas e são assassinadas, viu? Claro que quando a gente fala essa coisa que eles vão lá, da religião, do evangelho, sempre é bom tomar cuidado, né, com essa coisa de religião,
Por exemplo, tem as neopentecostais que andam aí invadindo as aldeias aí, que andam fazendo mais mal do que bem, né? Tipo, aquela cultura teve agora com a pandemia, teve vezes que até fazia o pessoal não tomar vacina, um negócio ridículo, né? Inaceitável. É Mas, enfim, essas verdade, mulheres. isso ainda acontece, né? A gente vê relatos que há alguns missionários, como está falando, aqueles que promovem o bem e outros que querem dizimar a cultura, né? Que chegam lá e falam: olha, não faz mais ritual, que ritual é do demônio, né? Falam para os indígenas: deixa a tua religião e fica na nossa religião, porque aqui tu tens uma igreja, uma capela, uma coisa assim. E isso é muito lamentável, né? Porque acabam aqui deixando de vivenciar a sua cultura para vivenciar a cultura do branco, digamos assim, né? Cada um tem sua fé, então deixa que cada um viva o seu Deus, né? Seja Deus Tupana, qualquer um Deus, desde que tenha sua fé na cura, né? Então, eles relatam isso, né? Tem até um filme chamado Espagé, se você já assistiu, um filme Não. chamado Espagé, que é do povo Paitê Suruí, que mora aqui em Cacoal, em Rondônia, né? Então, lá no filme mostra visivelmente como que eles foram absorveram a cultura do branco, né, por meio da religião, né? Então tem lá Espagé. Ora, não existe Espagé. Se tu é pajé, nunca vai ser Espagé, sempre será o pajé, porque o pajé tem um dom, né? Como falava o Rondon, né? O pajé tem um dom, então ele não pode ser ex-pajé, né? Então é muito triste, de fato, que muitos missionários, alguns, né, trouxeram, no caso aqui para a Amazônia, problema dessa natureza, né? Houve aqueles, sim, que se preocuparam com a saúde, mas outros se preocuparam, por exemplo, estudar a língua e vender livros a partir daquela cultura desse povo. Então, é muito lamentável. É, lamentável mesmo. E só para finalizar sobre a irmã Cleusa, né, título de curiosidade, iniciaram um processo de beatificação da irmã Cleusa lá no Vaticano, está andando por aí o processo. A irmã Cleusa é muito querida aí na região Lábrea, já tem muito devotos por aí, viu? Bom, mas irmã Cleusa presente, nossa homenagem aqui para a irmã Cleusa. Vou continuar o nosso bate-papo aqui, Joelma. Falando desse outro livro seu aqui que a gente falou aqui, Linguagem do Sacaré Maué e Same, Culturas Indígenas sob o Olhar de Turismo Ético e da Representação Semiótica. Como é que nos surgiu essa ideia de fazer essa comparação, né, com o Sacaré Maué da Amazonas e o Same da Noruega? Oi, Joelma. Tá me ouvindo? Joelma? Caiu? Vamos ver se eu aguardar um pouquinho, Oi, de repente caiu o que ela disse. tá Oi? ok? Tô aqui, tá, tava mudo. Então, Sei que você. o livro, esse livro, né, ele é fruto, né, do doutorado, como você já bem falou, né? Inclusive, eu lancei o mês passado lá em Santa Catarina, né? Lá em Balneário de Camboriú, onde eu fiz doutorado, né? Então, viajei para lá, fiz o lançamento. Fiz o lançamento também aqui na aldeia, né? Porque é mais que justo, né, você dar um retorno social, né, pro indígena daquela pesquisa, e eles agradeceram demais, porque o que acontece? Há vários pesquisadores que vão lá e não dão retorno social de falar: olha, esse livro, como foi que você participou, né? Você foi um participante. Então, esse livro a gente também fez doação para eles lá, para que eles pudessem arrecadar recurso com o livro para a própria Ah, comunidade, que né? bacana. Bem, a sua pergunta: como que nasceu essa ideia, né, de trabalhar o Same com o Sateré Maué? Então, esse diálogo que a gente tece no livro é exatamente porque o povo Same, ele é um povo, né, que fica ali no, no, na Noruega e também na época da Escandinávia, naquela parte da Escandinávia conhecida, né? Mas a parte que eu pesquisei foi na Noruega, na cidade de Tromsø. Fica bem ao norte,
né? Na Noruega, ali passando de Oslo, da capital, né? Não foi na capital. Então, lá tem 800 pessoas indígenas, né? Pouco, mas é um povo, né? E então ele tem uma cultura interessante, Sidney. Ele tem uma cultura que, por exemplo, lá eles têm grafismo e nós temos grafismo. Aqui nós temos a cuia. Sabe o que é cuia de tomar tacacá? Sim, aquele tomar chimarrão, que lá. Não, ela é diferente do tacacá. Não é do tacacá, do chimarrão é diferente. E lá eles têm também, eles fazem uso também de uma cuia, mas ela é diferente da nossa, né? Mas tem o mesmo significado, por isso, linguagens semiótica, né? Então, quando eu trago linguagens, né, sabe que a linguagem é um meio de comunicação, pode ser verbal, não Sim. verbal, né? Não verbal por meio de grafismo, né? E aí o povo Sami, ele tem muito isso, né? Ele preserva a sua mitologia, a questão lendária, né? A questão mesmo do ritual, do pajé. E nós também aqui, né? O povo Sateré Maué, como falei no primeiro livro. Então, o que que eu percebi? Que a Noruega, ela, a partir do povo Sami, a partir da cultura, eles começaram a valorizar a cultura desse povo. E com isso, aumentou o turismo lá. Né? O turismo ele é muito forte dentro da questão urbana com povos indígenas, né? Com o povo Sami. Então lá eles vivenciam momento com a rena, né? Eles vivenciam a questão do gelo, né? Então assim, há muitas vivências que o turista ele vai ao próprio Aurora Boreal, né? Ele vai atrás de conhecer a cultura desse povo. Aqui no Amazonas não temos a aurora boreal, nós temos um lindo sol, da nossa temperatura ao contrário do Sami, né? Mas que com as queimadas eles sofrem impacto com isso, entendeu? Que vai impactar lá nas geleiras. Eles falaram isso. Quando eu cheguei lá, a primeira coisa que eles perguntaram: e as queimadas? Né? E as queimadas, porque eles também sofrem impacto lá, né? Então, e aí eu comecei, né, a trabalhar isso, né? Eu comecei a fazer esse diálogo do povo Sami com o povo Sateré Maué dentro da cultura, né? Como é que eles recebem o turista? Como é que esse turista chega até lá? Como é que eles há essas vivências, né, da aurora boreal, de caçar a rena, de comer, por exemplo, eles se alimentam lá da rena, né? Fazem pizza de rena, né? Aqui em Manaus, você já tem, por exemplo, a formiga, tem um tipo de formiga, a sarrai, né, que ela já está sendo utilizada na gastronomia. Olha Né? só. É, não é a formiga tucandeira. A formiga tucandeira ela mata, né? É veneno. Então, já no nós temos essa formiga sarrai que ela eles colocam no purê, né? Então a pessoa degusta ali, ela tem tipo um salgadinho, né? E adormece um pouco a língua. Ah, você É muito experimentou? interessante. Já, assim, quando a gente vai na aldeia tem que aproveitar e comer um pouco da formiga, né? E aqui tem também, por exemplo, a contemplação dos animais, né? Jacaré, a contemplação dos pássaros, das borboletas, a contemplação do fim de tarde do sol, né? Então, temos elementos significativos, né, que são fenômenos que o turista gosta, né? Então eu trouxe isso para Amazonas, olhando o que nós temos de patrimônio, né, para porque não é só na Noruega que tem esses fenômenos lindos. O que está faltando para nós é a sensibilidade de contemplar o sol, né, os pássaros,
pássaros, a natureza, a própria imagem da floresta, né? Hoje nós temos muita gente vindo para Manaus porque quer pescar, quer estar lá na floresta com os animais, né? Ele quer sentir a natureza, né? E também hoje muitas pessoas trabalham com a questão fitoterápica, né? Medicamento direto da floresta. Claro, tem há médicos que é contra, né? Mas o que eles relatam é que eles se curam com isso, né? Na Covid foi bem marcante como eles pegavam o elemento da floresta para fazer os seus chás, né? Para passar alguma coisa no corpo, né? Então, e houve cura, né? Ele relata que houve a cura por propriedade da floresta, por esses insumos da floresta. Então, hoje já temos aqui em Manaus turista querendo vir, que vem para Manaus, por exemplo, passar uma semana na aldeia. O que que ele Olha quer só. fazer na aldeia? Ele quer ir para o roçado, ele quer cuidar da macaxeira, ele quer plantar, entendeu? Ele quer vivenciar o que o indígena vivencia, ele quer pescar. Então, há pessoas que vêm de fora que eles alugam todo ali a parte da maloca, todo o terreno do Tuxaua, a comunidade. Para quê? Para ficar lá 30 dias. Depende do que ele vai fazer, né? Se ele quer meter a mão no ritual de Tucandeira, na luva, ele vai também ficar lá. Já aconteceu isso. Então, nos dois livros, a gente traz relato disso, né? Que vieram para a Amazônia, ficaram lá na aldeia para experimentar, né? Vivenciar um pouco da cultura indígena. Que Entendeu? legal, Joelma. Desculpa te interromper. Você ia falar alguma coisa? Não, não, pode falar, complementar. Não, é legal, muito legal isso, esse estudo que você fez, assim, uma coisa que sempre vem à cabeça quando a gente está falando disso, é sobre o impacto ambiental e social, né? Eu imagino, quando a gente pensa em turismo, você tem que ter essa preocupação, né? Não é só chegar lá, entra um bando de turistas lá na Não, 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 não. aldeia, Tem um não tem estrutura, não tem nada, procedimentos. e causa mais estrago do que benefício. Tem que ter esse cuidado, né? Esse estudo com impacto ambiental, Sim, social, né, Joelma? Como é que você vê isso? isso. A gente trabalhou na tese, nesse último livro aí, exatamente o turismo étnico com responsabilidade, né? O que é com responsabilidade? É trabalhar os eixos da sustentabilidade, né? Na economia, a questão do meio ambiente, né? E a questão da cultura. Então, quando eu trabalho esse turismo com responsabilidade, primando pelos valores daquela cultura, respeitando o espaço do outro, né? Então, há todo um preparo. Então, a gente colocou, nós fizemos, se eu venho para Manaus, eu posso ir direto para uma aldeia? Não. Primeiro você faz o contato com o Tuxaua. Ele vai dizer, dar resposta no outro dia, se sim ou não, se te recebe ou não. Porque ele vai reunir com o grupo dele, dizer que tem, e aí vai marcar o dia. Chegando lá, eu posso pegar qualquer coisa? Posso meter a mão na panela? Não. Até para tirar fotografia, você tem que pedir permissão, né? Ah, eu quero tirar a fotografia. Tem que pedir permissão. Porque é direito de imagem, né? Então você não pode postar uma imagem se você não tiver a devida autorização, né? Então, assim, então, isso é responsabilidade social, né? É responsabilidade ambiental. Você não vai poder jogar lixo lá dentro, entendeu? Sim, isso mesmo, sim. Então, as aldeias lá, você recebe os turistas lá e funciona como se fosse uma pousada nas aldeias ali, nas malocas. Como é que funciona isso, Joelma? Alô? Alô, Joelma, tá me ouvindo? Água aqui. Tá me ouvindo? Tomando uma água aqui rapidinho.
Ah, tá bom, desculpa, obrigado. Quando estou te vendo, eu não estive tomando água, perdão. Desculpas. Fica à vontade. Rapaz, aqui tá muito quente, minha garganta. Ah, imagino, a Dani tem falado isso para mim, tem conversado com ela, fala, tá muito quente aí, né? Impressionante. Mas sim, qual é a pergunta que você fez? Né, perguntei como eu posso, os turistas quando chegam lá visitar as aldeias, eles dormem nas aldeias, é isso? As aldeias funcionam como se fosse uma pousada, uma coisa assim, tem espaço para eles dormirem lá, é isso? Há algumas comunidades, algumas aldeias que permite dormir, né? Por exemplo, essa aqui no entorno de Manaus, que eu sempre vou, que a pesquisa é aqui, eles alugam, né? Não é para todo mundo. Então, por exemplo, a gente já participou de ritual lá que veio pessoa da Noruega mesmo vivenciar, Estados Unidos, da Finlândia. Então, eles tipo que locam, né, o espaço. Então, eles fazem gravações, eles vão para mata. Então, eles ficam lá. Então, eles tipo que mesmo que alugam, né? Claro que não vai ter um valor. Não é nada de graça, assim, não é nada 0800, porque eles estão ali, né? Tá compartilhando a cultura, como eu te falei antes. Os indígenas que vivem na área urbana, eles dependem do turismo para vivenciar, né? Vender o artesanato, grafismo, né? Pintura no corpo, é isso. Sim. Que legal. O turista mais presente aí nas aldeias indígenas aí é mais estrangeiro mesmo? Mais do que o brasileiro, Joelma? Mais estrangeira. E a gente tem pouco brasileiro. Quem mais que procura é São Paulo. São Paulo procura muito, né? A aldeia aqui. Então, assim, mas nós temos um brasileiro, né, que procura, mas e para dormir, os relatos que eu tenho é mais estrangeiro e o pessoal de São Paulo, né, que vem para dormir na aldeia. Há 2 semanas atrás teve uma vivência na aldeia, foi muito legal. Olha Então que legal, vivência. lá é vivências. Então vivência, o tema era vivência na aldeia. Então lá você aprendia a fazer artesanato, a flechar, né? Então Ó. tinha brincadeira de arco e flecha, a nadar, né? A andar a remar, pegar uma canoa. Então, teve também o desfile de moda que eles promovem. Como é que é isso? Eles começaram a fazer pinturas de grafismo nas roupas. Olha só. Entendeu? Então, por exemplo, a C&A, né, que é uma empresa aí do ramo de roupa, né, veio para o desfile, assistiu o desfile. Entendeu? Então, assim, isso é novo para eles, mas eles tiveram que perceber, né, que também tem que empreender em áreas urbanas, porque precisa se alimentar, precisa do filho ir para a escola, entrar na faculdade, né? Então, na universidade temos muitos alunos indígenas, né, que eu também acompanho eles na universidade. Então, isso tem mudado, né? Porque o indígena, ele tem o mesmo desejo que o branco, Sim. né? Ele quer ter as coisas também, né? Às vezes a gente ouve críticas, ah, porque ele tem um celular. E daí, né? Ele é gente, é pessoa, ele Claro. precisa, né? Então, se ouve essas coisas aí tão horríveis, né? Que ainda se vê, é uma narrativa ainda europeu, né? De europeu. É, europeu colonizador, né? Do Bem colonizador. isso mesmo. Bem isso mesmo. E o que que você viu lá na Noruega com o Sami? Já que você falou, pô, que bacana essa iniciativa aqui, que vale a pena, poderia ser aplicada aqui ajudaria muito os indígenas aqui no Brasil, no Amazonas. Você viu? O que eu vejo muito forte lá, né, entre o povo também, é a questão política. Politicamente, eles são organizados, eles têm um parlamento indígena, Olha, eles são legal. respeitados,
aceitado pelo rei, né? Por quem governa lá, pelos governantes dele. Ele tem um assento no parlamento, né? É como se fosse, por exemplo, o Senado Federal, ele tem um assento exclusivo, entendeu? Não precisa eleger, não precisa ser votado. Porque no Brasil tem que eleger o indígena, Sim. né? Lá não, eles têm o poder de decidir, de colocar em mesmo pauta o que eles precisam, né? É, lá também tem a questão de petróleo, né? A questão do petróleo que estava chegando perto de algumas aldeias. Então eles foram, não pode, entendeu? Tem que. Então, assim, eles correm também politicamente, eles são muito organizados. Ele tem a bandeira do povo Sami. Você chega na rua onde você vai, ela tem três idiomas escrito a rua. Então, por exemplo, uma em norueguês, uma no povo, na língua do povo Sami, e a outra em inglês, né? Então, é valorizado a língua do povo Sami lá, né? Então, eles têm a escola, a universidade deles, né? Sim. Então, a gente está correndo atrás disso aqui, né? Queremos escola, universidade com ensino diferenciado para essas comunidades, para os indígenas. Só que nós temos muitas comunidades, muitos indígenas, mas nada é impossível, né? Ah, é. Ter uma universidade, né, própria, né? Nesse outro povo que eu acompanho, Paitê Suruí, no Cacoal, né, aqui em Rondônia, nós começamos a desenhar junto com eles, né, e a Unicamp, uma Universidade Paitê, né? Então, a Unicamp que coordena juntamente com eles, né, dá assessoria, porque a ideia é valorizar a cultura do povo Paitê Suruí. Eles que dizem como é que eles querem a universidade, o que ele quer estudar na universidade, entendeu? Não é o contrário. Quem é o reitor? Me perguntaram uma vez. Quem é o reitor? É um Suruí, né? É um povo Suruí. No caso lá, é o Almir Suruí que é o tipo, como se fosse o reitor. Então, e quando vai publicar um artigo. No caso, eu publiquei um artigo com uma pessoa de lá, que ela tem um ensino fundamental, mas ela é a principal, é a pesquisadora principal. Não sou eu que sou doutora. Entendeu? Porque o conhecimento é dele, não é meu. Estou ali só para mediar, né? Para assessorar. Então, é dessa forma que eu vejo muito positivo, né? Lá o povo Sami, e que o povo Suruí tá andando nas ideias também do Sami, entendeu? Então, assim, é dar mesmo, dar esse protagonismo, né, para os povos mesmo se organizarem. Hoje já temos no Brasil uma ministra, né, dos povos indígenas. Isso foi um É muito ganho, foi importante. uma luta, A Sônia né, muito Guajajara, né? importante. Muito legal, Sônia muito importante. Guajajara é muito Muito importante. importante. Ela criou o ministério e trouxe com ela várias lideranças, né? Nós temos liderança do Amazonas, lá do Pará, né? De vários estados do Brasil, lá com a Sônia Guajajara. Então, isso foi legal, foi um ganho, né, para os povos indígenas. E trabalhar essa questão do marco, né, temporal que eles estavam trabalhando, a questão do clima. Então, são discussões que politicamente eles estão organizados e sempre pensando como melhorar, né, o clima, a água, o meio ambiente de modo geral, porque eles vivem nessa região. Depende da floresta para sobreviver, né? Depende da floresta, né? Mais do que nunca. Então, todos nós dependemos dessa floresta e eles, porque eles estão lá, né? Estão sofrendo com esse calor também, que nem nós, por vários problemas que a gente já sabe quais são as causas, né? E Sim. hoje estamos sofrendo essas consequências. Sim, como todos nós, e eles conhecem mais ainda, né? Sabe exatamente o que a floresta precisa. É importante essa coisa da representatividade, de ter mais indígenas nas escolas, nas universidades, com tudo que você falou, é importantíssimo. É, tem que ter
representatividade, a gente tem que ouvir os indígenas, não sair dançando, descendo a lenha como tem acontecido. É Essa verdade. semana aconteceu aqui em Santa Catarina, aqui com a. Com, eu não me lembro agora qual era a etnia indígena, mas eles fecharam a Sim. barragem aqui por causa da chuva, aqui, esqueceram de falar com os indígenas que são afetados, né? Aí os indígenas foram reclamar, Sim. mandaram a polícia bater nos indígenas. É um negócio horroroso, né? É incrível. Nossa, eu assisti, É verdade, triste, foi horrível mesmo. é Olha, triste. tem gente aí de Santarém, entrou aí, olha, É triste, é triste. É, o Lucas. seu É, sobrinho Lucas esse Monteiro mesmo. mandou um abraço para você. Isso, exatamente. Obrigado. Ali a Linhares está aí também, Linhares, também Eleonora está mandou aí. mensagem, batendo palmas. Obrigado, Linhares, seja Aleluia. bem-vinda. Obrigado pelo comentário. Lucas também, muito legal. Tá, Você tem o tem. Bruno, o Ilha, todos estão aí também participando. Ah, que legal. Obrigado, sejam todos bem-vindos. E a literatura indígena, você tem acompanhado esse serviço, isso tem sido registrado? Como é que você vê isso, Joelma? Sim, nós temos no Amazonas vários já escritores indígenas, né, lançando poesias, livros, romances. Legal. Eu participei agora de um edital pelo MEC, que eu avaliei, né, um edital que estava ocorrendo lá, e lá tinha, né, poesias, obras indígenas, né? Então isso muito me alegrou, porque também o MEC tem dado incentivo, né, para essas publicações da literatura indígena. Tem também, não só no Brasil, mas em vários locais, por exemplo, o Munduruku, que está na novela aí, né? Ele é um grande escritor, né? Daniel Munduruku, está na novela, né? Então, assim, cada vez mais a literatura indígena está crescendo, porque eles estão trazendo não somente as narrativas da mitologia, de como nasce esse povo, mas também as vivências, né? Como pescar, como nadar, de forma poética, né? Como usar o anzol, como tratar o anzol, uma malhadeira, mas de forma poética, né? Então, eles trazem essa vivência deles para dentro da literatura, né? Uma vez eu fui na Bienal do Livro e lá tinha uma pessoa, uma poesia, uma poeta, que ela escreveu sobre a Amazônia, né? E aí eu fui ler a obra, né? Ela falava de como tomar banho no rio, né? Então ela contava uma narrativa que a moça ia tomar banho, tinha os barrancos, o que tinha no barranco, a madeira caída, que chama aqui que o pau tá de bubulha, aquele pau que fica em cima da água, ali, a árvore cai e fica lá, né? Então, trazendo narrativas nossas, né? Trazendo narrativas nossas que muitas vezes elas ficam esquecidas, né? Não são valorizadas. Então, os poetas indígenas, eles estão trazendo isso nas suas obras, né? Trazendo um pouco da sua vivência, narrativa, da memória, né? De como se alimentar também, já vi muita obra sobre isso, né? Então, de forma poética, né? Isso é muito valoroso. E cada vez mais a literatura indígena está crescendo, né? Ah, é Como importante. atravessar um rio, como atravessar um rio, né? Então, assim, nem todo mundo sabe o que é o igapó. Então, eles vão na narrativa contando o que é o igapó, o braço do rio, as terras caídas. Agora que estão falando em terra caída, porque estamos sofrendo aqui com a seca, né? E aí o rio está secando bastante. E nós temos o fenômeno da terra caída que sempre teve, né? Só que agora está muito mais. Então, o que acontece? Então, há várias narrativas que eles falam sobre esse rio, né? E quando eu oriento alunos, eu falo para eles: falem da onde você vem, da pororoca, que é outro fenômeno da Amazônia, dos barrancos, que você veio dos barrancos da Amazônia. Que não é fácil viver na beira do rio. Numa seca dessa, você tem que andar muito longe para pegar água. Quem mora no rio Amazonas tem que pegar, por exemplo, quem mora no rio, na, no,
ali no leito do Rio Amazonas, pegar água no meio do rio, deixar guardada a água para ela ocorrer ali a decantação e tomar a água mais limpa. Entendeu? Então, isso eles estão contando nas suas obras. É curiosidade, entendeu? Então, isso é morar nos mais profundos locais aqui da Amazônia, com essa diversidade, né, que nós temos aqui de cultura, de língua, de várias formas de diversas aqui. Que legal, muito legal isso. É, a gente precisa da literatura indígena, a gente precisa ler a literatura indígena, é muito importante, muito bacana esse depoimento que você traz, Joelma. O meu tio Vilmar aqui, que é aqui de Santa Catarina, mora em Blumenau, ele falou aqui, já passou de carro pelo Paraná todo, saiu em Santarém, aí pegou a balsa e foi até Amapá, em Santana. Foi Isso. visitar o cunhado dele, que mora em Macapá. Disse que adorou viajar no Rio Amazonas. Isso, Ah, exato. obrigado pelo depoimento, tio. Ele tem um cunhado que mora lá em Macapá, tem uma fazenda lá em Macapá. Ele conhece por lá também. Muito legal o depoimento dele, muito bacana. Sim, muito rico, né? Ele já sentiu um pouco aqui o que é navegar pelo Amazonas, né? Pegar a balsa, pegar barco também, né? E pegar a estrada, né? É, ele foi de carro aqui de Santa Catarina até Macapá. Imagina a viagem que ele fez, né? Muita história para Muito contar. legal, uma aventura. Pai, Uma tá de aventura. parabéns aí. Tá de parabéns. Muito legal, tio. Obrigado pelo comentário. Ô, João, eu quero fazer agora aqui vou dar uns recadinhos meus aqui e já já a gente volta aqui para parte da nossa live. Ainda tem umas perguntinhas para você. Dá uma descansada aí, toma um pouquinho de água, que eu vou dar uns recadinhos aqui agora, tá bom? De lá. Bom, na próxima, eu quero falar, convidar vocês que na próxima semana tem mais um encontro dessas mulheres, na terça-feira, dia 17 de outubro, às 19 horas. Eu vou conversar com a artista plástica Raíssa Beatriz. Ela que é artista plástica, tem mestrado em ciência da linguagem, professora universitária, também é tatuadora, tem um trabalho muito bacana. Ela que é aqui de Santa Catarina, Tubarão. Vou conversar com uma catarinense. Faz algum tempo que eu não converso com uma criança aqui nessas mulheres. Muito legal a conversa, promete muito. Você tem um trabalho muito bacana como artista plástica. Também tem um trabalho muito legal com pessoal que passa com cirurgia craniana, sabe? Tem que reconstruir o crânio. Então, ela está fazendo um trabalho com placa de titânio ali para reconstruir o crânio da pessoa. Então, um trabalho muito legal em todas as áreas. Vai ser uma conversa muito bacana com a Raíssa Beatriz, artista plástica, tatuadora. Professor Universitário, vai ser um papo legal na próxima semana, dia 17 de outubro, terça-feira, às 19 horas. Está todo mundo convidado. Quero falar também aqui da minha parceria com a editora Voz de Mulher, da minha querida amiga Thelma Ventura. A gente publicou junto os e-books, são três e-books, chamado Ler Faz Crescer, que reúne textos, né? Os três e-books reúnem textos que foram publicados lá no blog Tabacaria. O meu blog Tabacaria, lá na seção Ler Faz Crescer, uma seção que eu convido pessoas para escrever, né, depoimentos sobre suas experiências como leitores. Então, a gente conseguiu reunir vários desses textos que foram publicados lá no blog. A Thelma fez o trabalho de edição e eles estão disponíveis, os três e-books, para ser baixados de graça lá no site da Editora Voz Mulher, editoravozmulher.com.br. Muito bacana, viu? Entra lá, você vai gostar, baixa de graça. É um material muito bacana, já foi referência em universidade, muito legal, vale a pena ler. Levar das escolas, das universidades, é muito bacana, viu? E aproveito para conhecer também o catálogo da Editora Voz de Mulher, que é um trabalho muito bacana da minha querida amiga Thelma Ventura, que lança autoras o tempo todo, publica autoras, é muito bacana. Assim como o trabalho de outras mulheres que estão à frente de editoras, que eu sempre recomendo aqui conhecer, a Altera Books, que eu falei mais cedo, da Luísa Novaes, mais o companheiro dela, Rafael Maia, um trabalho maravilhoso. Tem o Sarasvati, editora com a Vânia Clares, tem no Rio de Janeiro a Ibis Libris com a Teresa Mota, tem aqui em Florianópolis a Infinita com a Leonita Fernandes, tem Fenda de Portugal com a minha amiga Adriana Mairinck, um trabalho legal divulgando os autores brasileiros na Europa, enfim, tem a Editora Fêmeas com a minha querida amiga Sandra Regina, faz um trabalho maravilhoso na Fenda Editora, importante se presenciar o trabalho dessas mulheres. Tem também o coletivo Eduarado, que eu sempre divulguei, que é um trabalho maravilhoso. Esse coletivo que é liderado pelas
queridas amigas super poetas, Marta Cortesã e Patrícia Cacau, é um projeto que reúne mais de 100 poetas, já está no terceiro e-book, Primeiro Tomo das Bruxas, do Ventre à Vida. Você pode entrar no perfil Instagram das Iluaradas, olhar na bio que você vai ter um link para poder baixar os três e-books, é muito legal, vale a pena ler os três e-books de poesia. Enfim, tem essas mulheres que fazem trabalho maravilhoso. Tem o As Conquistas, é um trabalho maravilhoso. Outro coletivo maravilhoso, está sempre publicando. Vale a pena você acompanhar aqui no perfil no Instagram. Tem a Carol Tomásico, nas vozes delas aqui também no Instagram, faz um trabalho maravilhoso divulgando as mulheres. Tem a Daiana Pasquim com seu Leitura de Ouvido, um podcast maravilhoso, ela faz leitura de texto muito legal. Prosa, poesia. Tem a Silvia Schmidt, seu trabalho legal, tem um podcast onde ela também faz leitura de poesia, muito legal. Tem revista Voo Livre, da Marina Marino, uma revista cultural muito bacana, vale a pena acompanhar. Enfim, tem trabalho maravilhoso, não pode ser de acompanhar de ler mulheres, viu? Tem a minha amiga Helena Lear, que faz um trabalho maravilhoso, ela que é poeta, escritora, agora também está escrevendo uma trilogia erótica. Já saiu os dois primeiros números, Ema e o Amor, e o Ema e o Sexo. Ema, o Poliamor, e Ema e o Sexo. E aí falta sair a terceira livro, mas ela faz um trabalho legal, uma estudiosa muito séria de sexologia. Ela mora na Suécia. Tem um projeto muito bacana, que é uma live que ela faz todo final, toda a última terça-feira do mês, chamado Conversas Íntimas, que é pelo Zoom, não fica nem gravada, é muito legal, ela conversa. Sempre traz um livro para debater. Ela também tem um Melis que você pode se inscrever e participar, receber um texto dela. É muito legal, um trabalho muito bacana da Helena Lear. Se você entrar no perfil dela aqui no Instagram, você entrar em contato comigo, eu faço a ponte. Muito bacana, não deixe de acompanhar. Tem a revista Debate também, que você acompanha, uma revista cultural muito legal, muito bacana para quem está começando a escrever. Tem um texto bacana lá para ler. É só acessar o site da revista Debate, que é muito bacana, viu? Não percam. Muito legal. E eu quero dizer também, então, que essa live vai ficar gravada aqui no Instagram, viu? Quer que tenha lá no Instagram, você pode assistir depois. Sempre tem um público que assiste depois, viu, Joelma? Dá um feedback bem legal, muito bacana. E se você quiser, Joelma, eu posso mandar o link dessa nossa live para você. Você pode baixar no seu feed, viu? Posso mandar para você, você recebe aí no privado do Instagram lá uma mensagem para você analisar. E Ah, você sim, quero, quero sim. abaixa, Legal. você pode consegue ter essa live no seu feed, viu? E também vai para o YouTube, nosso canal Blog Tabacaria Essas Bacana. Mulheres, que a gente começou há pouco tempo, que a gente está publicando as lives, na quinta-feira, a partir das 10 horas da manhã, essa live está lá, viu? Não percam. Legal. Bom, é isso, obrigado. Esses são os meus recadinhos, vamos curtir nosso bate-papo, nossa reta final de live, tá muito legal. Joelma, eu queria te fazer uma pergunta, é a seguinte, assim, você já falou que você sempre, na sua infância, sempre foi incentivado a trabalhar, a ler poesia, né? Está ali muito em contato com a literatura. E você, ao longo desse tempo, já escreveu alguma coisa de literatura não acadêmica, assim, prosa, poema, alguma coisa, ou não? Só ficou no, Não, no, na. já escrevi poema, né? Tenho uma coletânea de poema com os colegas, né? Ah, que legal. Tô com dois livros que eu preciso de tempo, né, para concluir e submeter a uma editora, mas é mais voltado para a infância, né? Infância. Exatamente essa narrativa da infância, né, que a gente tem. Então, assim, para despertar a leitura desde das crianças, eu sou voluntária do Ministério da Cultura, do programa Prolê, que é um programa nacional de incentivo à leitura, né? E lá a gente sempre discute que por detrás de um leitor há sempre um animal, né? Um Sim. animalzinho, um cachorrinho, um gatinho, um animal. Então, o leitor, né, que é aquele fantástico que gosta de ler realmente, ele tem essas narrativas, suas memórias. Então, estou esperando um tempo para eu concluir, submeter, né, numa editora, e atrás de um ilustrador, né? Eu estou atrás de um amigo chamado Roger Melo, Ah, Roger, que ele é ele, maravilhoso. o Roger, ele já veio para o Amazonas há uns 6 anos. Esteve conosco aqui, então ele é um excelente ilustrador, né? Então, assim, eu quero nesse nível, né, de ilustração,
porque ele traz uma ilustração bem diferenciada, mas ao mesmo tempo que chama atenção, né? Então, é nesse caminho. Ah, que legal, João. A gente fica, já estou na expectativa aqui, já ansioso para ver se o seu livro é voltado para a garotada. Muito bacana isso. Isso. Literatura infantil é muito importante, muito legal. Parabéns, viu, Gelma? Termine quando você puder terminar esse livro, vai ser muito bacana, viu? Para as editoras aqui, a editora Voz de Mulher, por exemplo, que eu falei aqui, tem um selo para literatura infantil, literatura juvenil, que é o Bisa Voz, muito bacana, muito Ah, legal, muito legal. legal mesmo, viu? Vai fundo, a gente fica aqui na expectativa para conhecer seus livros Tá. aí dedicados à garotada. Muito legal. Tá Tem bom. títulos ainda ou não tem ainda títulos dos livros, ô Gelma? Só Como? falta concluir para botar o título. Título. Um título chama-se Arco-Íris, né? E o outro, ele vai trabalhar o animal, né? Que uma cadelinha que nós tínhamos be chamada Bebel, né? Ah, que E legal. ela, depois de 16 anos, ela faleceu. Então, assim, esse animal, né? Ele fez parte de muitas memórias de leitura aqui em casa, né? Então, era um animal de estimação que participou de muitas leituras. Então, são esses dois temas que já, na verdade, estão escritos, né? Ele vai ser, como eu estou falando, infantil, né? E aí eu pensei também na minha neta, né? Que eu estou com uma neta de, vai fazer 2 anos e meio, Olha né? legal. E ela é um bebê arco-íris, né? Então, por isso o nome do livro Arco-Íris, né? Então, assim, a mãe está por aí ouvindo, o pai, não sei. Então, e você está sabendo de primeira mão, tá? Olha que Desse maravilha. livro. Então, assim, eu gosto muito da literatura infanto-juvenil, né? Sobretudo para as crianças, que hoje as crianças estão muito apegadas em celular, né? E muitas das vezes não, nunca pegou em livro, né? Então, os pais têm que estimular a criança a pegar o livro, a escrever, né? Porque isso é bom para a cognição da criança, para todos nós, na verdade. Né? Ah, É um sim, é leitor muito importante. crítico desde a infância, né? Um leitor crítico desde a infância. Ah, sim, é muito importante. Eu recebi aqui umas escritoras de literatura infantil, uma outra escritora adulta, a gente conversava, de vez em quando a gente conversa sobre isso, sobre a importância da literatura infantil, né? Exatamente Desde o livro da imagem, né? O livro de imagem já estimula essa criança a querer. Ler, a querer escrever, porque ela está vendo a imagem, ela quer ler. Até então, a imagem, aos pais que narram para ela, né? No momento que ela começa a escrever e ler, ela vai ter outros estímulos. Que legal, João, aqui, bacana. Literatura infantil importante. Não é como muita gente pensa, uma leitura menor. Pelo contrário, uma leitura importantíssima. Tem que ser super valorizada. E estamos aqui torcendo pela sua publicação desses livros aí, viu, Joelma? Muito Oh, tá bacana. bom, Espero muito que dê tudo certo com o obrigada. Roger Mello, que é um super ilustrador. Vai Isso. ser maravilhoso, viu? Parabéns. Sucesso, Joelma. A Muito Cláudia bacana. Boa. Ramos também, gosto muito da obra da Cláudia Ah, Ramos, Cláudia uma Ramos amiga minha também. também. Cláudia Ramos Famosa. também é ótimo, ilustrador, é muito legal. Que bacana, muito legal, muito legal, muito legal mesmo. Tem, não sei se você conhece, a Ana Elizabeth também, que é uma ótima lutadora do Rio de Janeiro, tem Sim. trabalho maravilhoso na área, Sim. muito bacana também, muito legal. Perfeito, perfeito. Isso mesmo. E, Joelma, o que você pode dizer para a gente aqui de projeto seu, que você tem, que você pode falar por agora aqui, né? Além dos livros infantis aqui, você está com pós-doutorado, imagino que você agora está super dedicada a isso, né, Joelma? Aí no pós-doutorado a gente está trabalhando a metalinguagem, que é explicar o próprio código linguístico, né, aqui da região do Amazonas, Olha que porque legal. você sabe que aqui, para você visitar, tem palavras que você desconhece porque você vem de outra região, né? Então, a ideia de trabalhar a metalinguagem é explicar essa linguagem aqui do ribeirinho, do indígena, né? Trazendo isso para conhecimento e para comunicação com quem visita Manaus ou então o Amazonas de modo geral, né? Então, a gente está trabalhando nesse projeto também. Já é resultado ali de uma aplicação do doutorado, né? Que eu trabalhei com signos, né? Signos linguísticos e signos não linguísticos. Então, eu pego esses signos
e vou explicar esse signo por meio da metalinguagem, que é explicar o código linguístico. Vai ser legal também. Bem interessante. Resumindo, é como se fosse um glossário, né? Dentro da questão acadêmica, eu vou trabalhar a questão da metalinguagem e metalinguístico. Entendeu? Que legal, Joelma. E, para deixar claro, estamos falando de signo aqui, não é de astrologia, viu? Não tem nada a ver com horóscopo, Não, né? não, não, nada É coroja. signo representações, né, Joelma? Representações, exatamente, isso. Bem Legal, que lembrado, legal. bem lembrado. Que legal, Joelma, legal. Parabéns. Sucesso, sucesso. A Silvia Crijó aqui, parabéns a essas mulheres. Obrigado, Silvia. Eu sou um privilegiado de poder conversar com mulheres tão incríveis como a Joelma aqui, aprendendo muito sempre. Obrigada. Joelma, eu quero fazer uma pergunta para você. A última pergunta, que já é tradição aqui das nossas lives, viu? Uma pergunta que sempre acontece no final. Já chamei até de quadros aqui, batom no espelho. Eu quero que você se imagine num quarto com um espelho enorme aí, se escolha um batom da cor que você quiser. E deixa uma mensagem para a gente aqui nesse espelho. O que você escreveu? Uma mensagem, uma poesia, até uma crítica, até criticar o apresentador, não tem problema. O que você quer dessa escrita aqui nesse espelho nosso aqui? Esse espelho. Então, eu estou no espelho de frente para o mundo, né? Legal. De frente para as pessoas aqui no mundo. E aí eu quero ler, né, o artigo 1º do Estatuto do Homem, de Tiago de Melo, né? Então eu trago ali no prefácio do meu livro, né, diante de tudo que está acontecendo, e foi assim. É interessante o que eu escolhi no artigo 1º. Diz assim: fica decretado, eu estou de frente para o espelho, tá? Estou de frente para o espelho, toda bonita e maquiada, dizendo: fica decretado que agora vale a verdade, agora vale a vida, e de mãos dadas marcharemos todos pela vida verdadeira. Ou seja, Tiago de Melo já tinha essa ideia, né? Porque ele viveu ali, aqui no Amazonas, numa região também de floresta linda, mas quando foi um belo dia que ele acordou, ele viu uns invasores ao lado da casa onde ele morava, que ele morava numa área chamada Rio Andirá, próximo da cidade de Barreirinha. Então ele se assustou com aqueles invasores e escreveu essa obra, O Estatuto do Homem, né, que já foi traduzido em vários idiomas, mas ele deixou o seu legado. Então aqui fica decretado que tudo vale a verdade, tudo vamos lutar pela vida. Nada de desmatamento, né, nada de poluição, tudo pela vida, tá bom? Que legal, Joelma, extraordinário, amei. Muito bom você trazer Tiago de Melo. Poxa, lindo, emocionante. Terminamos com muita verdade essa live. Muito legal, pô. Fico muito feliz, muito legal mesmo. Sim. Obrigado. E você escreveu isso com um batom de qual cor? Vermelho. Vermelho? Ah, legal. Muito legal, muito bacana mesmo. Legal mesmo, Joelma. Bom, a gente está chegando no final da nossa live, Joelma. Eu quero agradecer a todo mundo que passou aqui pela live, assistiu, que depois vai assistir, sempre tem um público que assiste depois, dá um feedback muito legal. Agradecer. Quem está conhecendo a Joelma hoje, acompanha a Joelma, corra atrás dos livros dela, leiam, prestigiem o trabalho da Joelma, que é uma profissional maravilhosa, tem um trabalho maravilhoso, importantíssimo aqui, um aprendizado enorme para a gente aqui, para todo mundo, viu? Então sigam a Joelma de Carvalho. Que tem lá também, além desse perfil Joelma Carve, tem também o Pesquisa Viva, Pesquisa outro perfil da Viva, Joelma lá, né, isso. Joelma? Acompanhe. Pesquisa Viva, ele traz tudo da Amazônia, né? Por isso, Pesquisa Viva, né? Lá você tem o pesca, como é que tica um peixe, sabe o que é ticar peixe? Oi? Sabe o que é ticar peixe? Não. É para quando a espinha é muito grande, aqui as pessoas que pescam,
Eles cortam bem miudinho, assim, bem pequeno, né? Os cortes, pra, tipo, cortar a espinha do peixe. Então, eles chamam aqui ticar, o verbo ticar, ou seja, cortar em picadinho, né? Então, lá tem ele ticando esse peixe. Aí tem também o que é o pirarucu, o bodó, né? Algumas frutas da Amazônia, alguma região alagadas, muitos, onde eu pesquiso a questão de indígena. Então, lá na pesquisa viva, exatamente, ele vai trazer a pesquisa viva na Amazônia, sobretudo na Amazônia. Que legal, Joelma, que legal. Então acompanha o perfil, os dois perfis da Joelma, Joelma Carve e Pesquisa Viva, aqui no Instagram, que é muito Isso. legal, vale a pena. E a Silvia Grigio aqui deu parabéns, Joelma, bateu palmas. Aqui a Agnes Carvalho, deve ser parente sua, Joelma, deu bateu É, palmas hoje também. filha. É filha? Filha. Ah, É. que legal. Obrigada, Seja bem-vinda. Agnes. Seja bem-vinda, Agnes. É muito legal. Ela também está no caminho do seu aí também, da sua área, não? Ela gosta de ler, ela gosta, faz muita leitura, ela gosta muito, né? Que E legal. ela é dona dessa cadelinha, né? Que sempre que estava lendo, sentada, estava ali a cadelinha acompanhando nas leituras, né? Por isso que eu te falo, sempre por detrás de um leitor tem aquele animal de estimação, né? Que está ali conosco, nos motivando. É isso. Ah, que legal, que bacana. Agnes, aqui deu obrigado aqui. A gente que agradece você, Agnes, obrigado pelo comentário, muito legal. Como eu estava continuando falando aqui, então, quem procura e acompanha o trabalho da Joana, que é maravilhoso, e quem está me conhecendo hoje, quiser me seguir, vou adorar ter a companhia de vocês aqui nas redes sociais. A gente está por aqui sempre, aqui, escrevendo, fazendo as lives. Muito, vai ser muito bom ter a companhia de vocês, viu? Bom, Joana, eu quero te agradecer, foi uma live maravilhosa, aprendi muito com você, adorei, amei, viu? Obrigado por tudo. Obrigada. É, sabe que você tem um amigo aqui, se precisar de Tintim. qualquer coisa para divulgar o seu trabalho, fazer live, Tá, conte comigo, viu, obrigada. Joelma? Tá bom, muito obrigada. Tintim aí, ó. Um brinde a você, Joelma, um brinde à nossa homenageada do dia, irmã Cleusa, a toda a Isso. população indígena que merece o nosso Respeito. respeito, o nosso apoio, porque a gente aprende muito com eles, viu? Eles fazem parte Sim. da nossa história, da nossa vida. Um brinde a todo Perfeito. mundo. Mais uma vez, obrigado a todo mundo. Até a semana que vem com mais um Encontro dessas Mulheres, terça-feira, 19 horas. Um beijo para todo mundo. Tchau, tchau. Obrigado, Beijo. Joelma. Tchau. Abraço forte da floresta amazônica. E isso. Vamos proteger nossa Até mais, floresta querido. amazônica. Vamos proteger essa floresta amazônica, tá bom? Abraço. Beijo. Beijo. Tchau. Tchau, tchau. Tchau, tchau, tchau.